opa, opa, olha só, no último domingão, o primeiro prêmio, no valor de 10 mil reais, saiu aqui, ó, pro senhor Aguinaldo Teixeira Souza. Senhor Aguinaldo, o senhor tava trabalhando quando recebeu a notícia? Conta pra gente. Eu tava em cima de uma laje, fazendo uma, colocando uma laje no banheiro, e aí eu recebi a notícia. E é boa, viu? Notícia boa, é? Eu sou baiano, viu? Mas o São Paulo dá sorte. E conta pra gente, esse dinheiro chegou numa boa hora? Tirou eu da forca, no momento certo. O que que você vai fazer com essa grana? 10 mil reais do primeiro prêmio, senhor Aguinaldo? Pagar a dívida, que eu, aqui nessa vida da gente é só pagar a dívida, né? Então pagar a dívida e pronto, e aí vai uma beleza. Mas sobra um pouquinho ainda? Sobra, dá pra dar uma passeadinha. Dá uma dica de ganhador. Faça como eu. Compre o São Paulo da Sorte, que dá sorte pra baiano, dá sorte pra todo mundo. Beleza? Pode comprar que dá sorte. Olha aí, senhor Aguinaldo, aquele checão bonito que aparece na televisão. Primeiro prêmio, olha só, em 10 mil reais. É muita felicidade receber um prêmio desse com o São Paulo da Sorte, ou não é? Pra mim, que sou baiano, eu tô no São Paulo da Sorte. Obrigado, foi muito bom. Chegou numa boa hora. Numa boa hora, numa ótima hora. São Paulo da Sorte, sua felicidade é aqui!